Oi pessoal, tudo bem? Conforme prometido, eu hoje eu vou falar sobre o Museu Imperial, né, O Palácio de Verão, o antigo Palácio de Verão do Imperador Dom Pedro II. Como eu falei no vídeo anterior, Petrópolis foi fundada, né, foi criada oficialmente por decreto em 1843. Em 1845, o Dom Pedro II, ele escolhe o local aonde de Vai ser construído o palácio de verão dele. Tá? Antigamente, o lugar onde fica o Museu Imperial era um morro, né? boa parte foi devastada para ser construído a casa do Dom Pedro II lá em Petrópolis. Então, em 1845, começa as obras no tal do chamado Morro de Santa Cruz. Então, nesse morro vai ser desbastado. Vai ser trabalhado toda a parte da frente, os jardins, a construção. Né? Os jardins, na verdade, vem depois. Né? A primeira parte da construção é a ala direita do prédio, é a primeira a ficar pronta. Depois, posteriormente, é feito a ala esquerda e o corpo central vai ganhar um segundo andar bem mais tarde. Então as obras começam em 1845 e vão se estender por mais de 20 anos. Em 1845. 62, a princesa Beina ainda reclamava que a pintura da fachada não estava pronta. Na verdade, essa pintura que ela se refere é uma curiosidade do palácio. Uh, quem vê hoje, né, o museu imperial, aquele rosa uh, pintado de rosa, né, a fachada pintada de rosa, vai perceber que não é só ele que é pintado de rosa. Muitos bens tombados, principalmente pertencentes ao IFAN. Ao, ao antigo Instituto de Patrimônio Histórico Artístico Nacional do Brasil, recebe essa cor. Na realidade, o Museu Imperial, né, a casa do Dom Pedro II, quando estava sendo construída, não era rosa, ela era amarela. Né? Então, <laughs> primeira grande revelação, a cor do, do palácio não era rosa, era amarelo. Pois é, ele uh, não, era, não só era amarelo, como era uma espécie de reboco, vamos dizer assim, era, um, era uma massa uh, que era aplicado na fachada uh, da, de cor amarela, amarelada, e não só era amarelo, como essa massa, ela imitava o um mármore. Então, vocês têm um palácio né, na verdade, que era todo amarelo, todo imitando mármore amarelo, né, completamente diferente do que está hoje em dia. Mas, enfim, o Dom Pedro II adorava o Palácio de Verão, né, que ele, como era considerado o Palácio Imperial de Verão, em Petrópolis, tanto que em 47, antes mesmo que a ala direita do palácio esteja pronta, ele vai... Ele sobe para Petrópolis e vai passar o primeiro verão dele em Petrópolis, na antiga sede da fazenda do Córrego Seco. Né? Lembra da, do, do vídeo anterior, aonde eu expliquei tudo sobre Petrópolis, a, a parte da, da fazenda antiga que se chamava Córrego Seco, que é comprado pelo Dom Pedro I? Bom, enfim. Então ele vai, o Dom Pedro II, primeiro veraneio dele é na sede da antiga fazenda do Córrego Seco. Esse bom aí vai ficar pronto, mas antes mesmo de ficar pronto, ele já vai subindo a serra conforme a ala direita do palácio vai ficar pronto, ele vai começar a habitar lá nos verões e por aí vai até que realmente a construção por volta de 1865-1867 é dada por terminada. O que, que acontece? É, o que, que, que espécie de verão era esse? Né? Era um verão bem longo, vamos dizer assim. A família subia por volta de outubro, novembro. Para Petrópolis, lá para o palácio, e às vezes descia para Páscoa, mas muitas vezes avançava e costumava-se também descer depois de volta para o Rio de Janeiro, lá para maio ou ainda junho. Quer dizer, eles passavam, vamos supor, vai novembro, dezembro, janeiro, fevereiro, março, abril, maio, são quase seis meses, junho, sete meses, né? Então, boa parte do tempo. Do Dom Pedro no Rio de Janeiro, quando ele não estava viajando por outros estados brasileiros ou na Europa, ele vai passar em Petrópolis. Bom, a casa ela não foi construída por escravos e nem pelo dinheiro público. O dinheiro que foi usado para a construção da casa vinha do próprio bolso do Dom Pedro II. Então era do salário, vamos dizer assim, que ele recebia como imperador do Brasil e outro, outros valores, heranças, etc. Eram empregadas na casa. É, não foi o governo brasileiro que pagou pela construção. E também não foram usados escravos. A maior parte da mão de obra foram de alemães, tanto a parte de cantaria quanto a parte de o trabalho mais fino, né, e também a parte mais grosseira também foi é, realizada por colonos alemães contratados inicialmente pelo Keller. O Keller foi, lembra que eu falei que era o Major Keller que, que fez a planta de Petrópolis, então o Major Keller também fez a planta, a primeira planta do palácio, mas ele morre antes. Da, da, de terminar o palácio, vai ser substituído por, outro, por um arquiteto. Depois vai passar mais quatro arquitetos, até o, o Porto Alegre, Manuel Araújo Porto Alegre, vai ajudar na, na, na decoração do palácio. Então vai passar muitos trabalhadores e muitos uh, alemães vão fazer trabalhos, inclusive de madeira, trabalho com esculturas da, de portas, janelas, etc. A parte da frente, né, no hall de entrada, ele é feito de mármore de Carrara e mármore negro, né? Tem um, todo um xadrez no chão. E lá é curiosamente é o único um pouco mais para frente eu vou falar sobre isso, mas curiosamente no hall de entrada eu tenho o um único móvel que realmente pertenceu ao palácio, que é um relógio de armário comprido, encostado na parede. Esse é o único móvel que realmente teria pertencido... que pertenceu ao palácio. Todos os demais móveis foram uh, conseguidos por doação de colecionadores ou por compra do museu. tá? Bom, a família vai, vai morar nesse palácio, então, até o fim da, do Império. né? Em 15 de novembro de 1889, o Dom Pedro II desce de Petrópolis, né, do Palácio Imperial... Até o Rio de Janeiro, e daí nunca mais vai voltar, né? Daí ele já vai para o e nunca mais ele volta para sua querida Petrópolis, né? Pro Toné, pro Viscon Toné, ele falava numa carta, ele dizia: Fale-me da minha querida Petrópolis, né? Ele, ele morre morrendo de saudades de Petrópolis, que era a cidade dele, né? Era a cidade onde ele se sentia uh, o cidadão Pedro de Alcântara. Bom, o golpe da, da República não tomou os bens. Da família imperial, com exceção do Palácio de Laranjeiras, que até hoje continua em, em litígio. Então, tirando o Palácio da Granabara, que foi tomado da princesa Isabel, todos os outros bens uh, continuaram na mão da família. Então, o que, que aconteceu? No exílio, a família imperial, né, a, a princesa, primeiro Dom Pedro II, depois a princesa Isabel, a única herdeira dele, acaba uh, colocando o palácio para alugar. Né, todos os, os móveis, uh, boa parte foram vendidos, boa parte foram leilões, outra parte foram mandados para a família na, na França, né, no castelo de onde eles estavam morando. E o Palácio Imperial, em Petrópolis, é alugado. Primeiro ele vira um colégio de moças, uh, o Nossa Senhora do Sião. E depois, entre 1909 e 1930, 1940, ele vai. Receber um colégio para rapazes, o São Vicente de Paulo. Em fevereiro de 1939, o governo do estado compra da família imperial o Palácio Imperial de Petrópolis e o parque e algumas outras propriedades na região. Na verdade, o parque, a parte de trás, ela é retalhada. A antiga Casa dos Semanários do Paço, que eram servidores que prestavam serviço para a família imperial, acaba se transformando no Palácio do Grão-Pará e continua até hoje nas mãos da família. Então, a parte da frente do parque, os jardins, o palácio e alguma uma outra área né, que, do antigo palácio, acaba sendo adquirido então pelo estado do Rio de Janeiro. Em 1940, o governo federal, Getúlio Vargas, decide pela criação do Museu Imperial escolhendo como primeiro diretor o Alcindo Sodré. Com as diversas mudanças de uso né, para transformar em colégio, acabou também sendo mudado internamente algumas paredes. Né? Então, o que esse novo diretor, né, o Alcindo Sodré, ele, ele foi um grande sonhador. Quando ele era menino, ele estudava no Colégio São Vicente de Paula, que funcionava no palácio e sonhava que um dia aquele palácio podia ser um museu e acaba acontecendo isso. Mas uma das grandes um dos grandes problemas além de algumas mudanças nas salas também tem a questão dos móveis, né? Esses móveis não estão mais lá, eles foram vendidos pela família ou levados para França ou acabou de alguma maneira na mão de particulares e aí começa então a alguns pedidos e do... Algum... algumas pessoas acabam doando coisas que haviam sido compradas de outros palácios da família né? Então uh, vem peças que foram do, do passo Imperial no centro do rio, vem peças que foram de São, São Cristóvão, uh, a própria família imperial vende algumas coisas para o palácio, e algumas coisas uh, ou são vendidas ou são acabam sendo doadas para o palácio e aí o palácio começa então a montar as salas né? essas salas elas são por recordação de pessoas que trabalharam lá no palácio na época do Dom Pedro II então uh, por exemplo sabe se aonde era a sala de jantar que é onde por exemplo tem o estuque você vê Uh, frutas, legumes, comida, enfim, na, no, no trabalho de, de gesso do teto. Então você sabe que lá era um local de, de refeições, de se fazer refeições. Então julgou-se que lá era a sala de jantar, realmente era. Alguns criados lembravam que era, só que efetivamente foi montado uma sala de jantar que não são peças que eram de lá, do, do, do da casa do Dom Pedro II, foram. Arrecadados de, por doação ou compra, e montou-se a sala de jantar. Porém, entretanto, todavia, o Dom Pedro II e a família, de acordo com as lembranças dos empregados, usavam muito pouco aquela, aquela sala de jantar, porque era uma sala mais oficial. Então, as refeições do dia a dia eram feitas, pasmem, onde hoje está a coroa imperial as joias da coroa estão numa sala onde era antigamente a sala de refeição diária do dia a dia da família imperial. tanto as joias da coroa quanto o trono, né? tem uma sala do trono lá em cima no, no primeiro andar, que efetivamente nunca teve sala do trono no museu na, no palácio imperial, tá? No o palácio imperial nunca teve sala do trono, tinha sala do trono no palácio de São Cristóvão e no, no no passo e também tinha um trono no, na assembleia no tribunal militar também tinha trono, tinha alguns lugares mas enfim, Petrópolis nunca teve trono, tá? Aquele, o Palácio Imperial em Petrópolis nunca teve sala do trono. Aquele trono era de São Cristóvão e é uma montagem que vocês veem lá, tá? É, mas é bonito, é suntuoso, você lembra que o Brasil foi império e tal, mas enfim, é uma recriação, tá? É um cenário montado, não, não existia aquilo na casa. Outra coisa que não existia eram as joias da coroa, essas joias foram compradas, ninguém doou nada, tá? Isso foi comprado pelo, pela União. Então, tem o cetro, tem o, a coroa do Dom Pedro I, tem a coroa do Dom Pedro II. Essa coroa do Dom Pedro II, as, as gemas né, foram tiradas da coroa do Dom Pedro I para montar a coroa do Dom Pedro II. São cerca de 639 é, gemas, 639 pedras preciosas que ornamentam a coroa do Dom Pedro II. Ela pesa mais de 2 kg e, e perto da cabeça, na, na base dela, tem mais de 80 pérolas, que era um colar de pérola da Leopoldina. Então, a coroa do Dom Pedro II tem joias da mãe e do pai. É, em 1989, ela foi, um, ela foi inventariada pela, pela Caixa Econômica Federal e foi avaliada em cerca de um milhão de dólares, essa coroa. Lá também tem a, a roupa que o Dom Pedro usava, a roupa de gala do Dom Pedro, para a abertura solene da, do Congresso Nacional e foi usada na. foi usado para a coroação dele e outras outras ocasiões de grande gala. Tá? E uh, bom, basicamente é isso, né? Tem a sala de música, tem várias outras salas, tem o escritório Dom Pedro, que efetivamente era no escritório dele, a mesa está no lugar que era a mesa, mas a mesa não é aquela, enfim, tinha um posto de telégrafo que não, não foi recriado. E... Só que o museu não é só isso, né? o Museu Imperial ele, ele é comportado. Tem, outras... tem outros prédios dentro do, do terreno, uh, tem uma biblioteca, tem a Biblioteca do Museu Imperial, tem um auditório, tem a Sala das Viaturas, onde ficam várias carruagens, algumas que pertenceram à família Imperial, inclusive tem a, a Grande Carruagem de Estado. Que pertenceu ao Dom Pedro II, é, também é apelidada de monte de prata por conta da, da quantidade de prata que tem nela, ou é, carruagem da cana, por, por conta da cor da, de, de cana que ela tem. E ela foi feita pela, por fornecedores da Casa Real Inglesa para o pro Dom Pedro II. E foi trazida para o Brasil para a coroação dele, dele. Foi a primeira vez que ele foi, essa, essa carruagem foi usada foi na coroação do Pedro II, depois no Casamento das Princesas e sempre utilizada na abertura do Congresso Nacional. Também tem tem a locomotiva Leopoldina, que fazia o trecho da subida da Serra, do da Leopoldina Highway, que fazia. Rio de Janeiro e outras cidades, mas essa especificamente, a número 11, fazia Rio de Janeiro-Petrópolis, então o Dom Pedro deve ter subido a serra várias vezes sendo puxado por, a, o vagão dele pela, por essa locomotiva. Além disso, também tem, a, tem uma biblioteca pequena, uma biblioteca infantil, que é a Biblioteca Rocamboli, que era o nome da, da, de um cachorro da Princesa Isabel, e, a, e tem um pavilhão grande, um prédio grande de tijolinho. Quando você sobe assim para a entrada principal do parque, do lado ele está do lado esquerdo, é onde funciona a diretoria, a museologia, o arquivo histórico e vários outros outras partes administrativas em geral do museu. Uh, o, o, a parte da frente, né, que é o que é o, o jardim, é muito bonito, é tá basicamente da época é igual que era na época do Dom Pedro II. O desenho é do, do paisagista francês chamado Glaziot e tem muitas espécies interessantes, uma delas é tem, tem uma história que o Dom Pedro II sempre passava por um caminho e que tinha uma jaqueira, essa jaqueira ainda está lá e ele mudou de caminho e o camarista dele perguntou mas o que, por que o senhor mudou de caminho né e ele falou, não, porque tem um homem roubando jaca se eu passo ele vai ver que sou eu, vai se assustar ele pode cair porque quebrar uma perna <laughs> então tem muitas algumas curiosidades lá em todo lugar aquilo emana o Dom Pedro II, não importa se se os móveis são ou não da época, de, de, era da época que ele estava morando lá, mas é, vale a pena a visita, tá? Bom, queria deixar vocês aqui. Um grande abraço e um ótimo 2018! E até o próximo vídeo.